que seria isso aqui? Uma ampulheta. Voltar o meu álcool. Que vida boa. Ai, meu Deus do céu. Quem é você? Eu sou você do futuro. Eu do futuro? Nem brinque, você é minha imaginação. Se você é do futuro, o que vieste aqui fazer? Nesse caminho? Nesse caminho do álcool? Ah, bem lembrado. Nesse caminho do álcool? O futuro está aqui, ó. É isso que eu lhe digo. Eu sou você no futuro. Continua. Eu vou continuar. O futuro ninguém sabe. A melhor maneira de prever o futuro é construindo o presente. E eu construo a base do álcool. Presente? Porque existe um passado. E o passado é o teu presente. E tu és um futuro que será igual ao que sou hoje. Quer dizer que eu sou você? Pronto. Futuro. Prove. No futuro. Ó, prove. Prove. Observa a diferença. Ué, aqui é moderno. Mas sério. Que seja. E essa caveira? Por incrível que pareça, era eu no teu tempo. Eu? Ah, não tô entendendo. E hoje? Eu mesmo não entendo. E aqui és tu no futuro. Espera. Peraí, me explica. Continua. Sou eu essa caveira ou sou eu você? Eu sou o teu futuro. Essa caveira, infelizmente, o caminhar da coisa... É o seu futuro. Claro. Ah, então me diga, o que o futuro nos traz? O que você tem sobre o futuro para a humanidade? Convença-me. Ah, futuro... É como se me perguntasse quem é a velha. Tem certeza? É insegurança, é descrença, principalmente pelo que se vê, se escuta, se faz no hoje, no presente. Logo, para mim, o futuro está no vazio, onde eu não sinto meu pé no chão. Só que é isso, e vais no mesmo caminho. Eu já sei porque eu estou assim, ou eu sei porque eu estou vendo você. Você nem é real, isso é efeito do álcool. Eu assumo, eu sou alcoólatra, mas isso não faz mal. Eu nunca deixei de trabalhar, eu nunca deixei de encontrar mulheres, as gatas saem comigo, todo mundo gosta de mim, por isso. Meus amigos me ligam, meus amigos saem comigo, e nunca me afetou nada. E vem você me dizer que isso me afeta? Nunca. É bom, eu me sinto bem. Eu me sentia quando eu tinha tudo dado. Quando eu era você, eu também me sentia dessa mesma maneira. Nada, eu pensava que nada me afetava, principalmente dinheiro, gasto. Eu gastar com álcool, gastar com bebida, eu não gasto com álcool, era isso que eu pensava. Mas cada vez mais eu afundava na lama do débito, da descrença e da irresponsabilidade por causa do álcool. Simplesmente isso. Simplesmente. Mas eu tenho um ditado comigo que me acompanha há muito tempo. Assim como são as pessoas, são as criaturas. Então, espera. Continua. Espera. Não controla essa tua doença. E verá isso. Então, o que você sugere? Que eu pare de beber? Nem tanto. Eu preferia lhe dizer, eu, me faça um favor, antes que chegue ao que eu cheguei, me faz um favor, eu, controla
tua doença, procurando ajuda, se necessário, primeiro, poder superior e depois sim teus irmãos. Poder superior? O padre na igreja bebe álcool, o Jesus Cristo bebeu vinho, e por que eu não posso beber? Mas beber álcool na igreja, Jesus bebeu vinho e, vou mais a fundo, transformou água em vinho. Ah, uma alcoólatra. Transformou água em vinho. Mas, incentivou o alcoolismo. Mas acontece o seguinte, que ele também deu o poder ao homem de escolher. Você, para você, eu deixo o livre arbítrio. Você pode tomar uma dose de álcool e pode tomar N doses de álcool. Aí está a grande diferença. Quem toma uma dose de álcool e para, é um bebedor normal. Mas quem toma, como eu, que sou você no futuro, que não pode tomar uma dose que vai adiante, adiante e não quer mais parar, nós somos alcoólatras, somos doentes, então... O velho Gagá, ele pensa, isso é coisa da minha imaginação, daqui a pouco você vai sumir, daqui a pouco você some, e ninguém sabe nem o que aconteceu aqui, nem eu vou saber, nem eu vou lembrar. E cadê meu copo? Desapareceu meu copo, cadê? Eu garanto uma coisa, nós não fomos. Nós não. Meu copo. Não, seu copo. Eu preciso de álcool. E por falar em velho gagá, a grande vantagem de ser velho é justamente essa. Ser gagá? Isso, cada fio de cabelo desse foi um problema resolvido. Eu ainda está. Já vi que são muitos problemas que você teve que resolver na vida. Só tem mais, só existe aqui nesse meio um cabelinho branco ainda que é um problema que eu espero resolver. É resolver o meu problema, que é você no futuro. Ah, eu sou o único problema que você tem? O único problema. Ah, entendi. Valeu, obrigado pela visita aí. Como você me disse, eu vou sumir da sua imaginação, mas não vou sair da sua vida. De forma nenhuma, porque você sou eu no futuro. Oxê. Meu Deus, o que aconteceu? Meu Deus. Seria eu? Eu vou beber.